O ódio é uma doença. É uma doença tão grave que a Organização Mundial de Saúde escreveu da seguinte forma: a violência é uma doença que deve ser tratada no espírito. E a Organização Mundial de Saúde não é espírita. Espírito aí tem o sentido de mente, de psique. Então a violência é uma doença que tem que ser tratada na sua essência. E nós procuremos o bem.